vocês, a companhia de comédia Os Melhores do Mundo. Tenham todos um bom espetáculo. Não me deixa aqui, não me deixa aqui, não me deixa aqui. Fica, fica, fica. Não vai embora. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Fica comigo, fica. Fica, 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 fica. Eu tô passando mal. Eu tô passando mal. Eu tô passando mal. Ah! Ah! Então tá bom, vai, vai. Mas quando voltar, não me procure em casa. Me procure no Instituto Médico Legal. Meu Deus do céu. É muito sofrimento, meu Deus. Tá muito difícil. É muita dor. Muita dor. Tá doendo, tá doendo de boa. Tá doendo. Ai, ai, Emílio. Que é? Emílio, nós estamos no meio da rodoviária, Emílio. Eu sei. Será que em função disso, por gentileza, você podia parar de dar escândalo? Não paro! Gente, que é isso? Paro. Emílio, para, que é isso? Emílio, calma, pelo amor de Deus do céu! Emílio, se controla, o que você tá fazendo, Emílio? Para! Não Emílio, o que é isso? T-Rex! Que T-Rex, Emílio? Para com isso! Não paro! Deixa ele palhaçada! Não paro! Deixa ele... Meu Deus não do céu! Paro. Que você tá não fazendo, Emílio? Ginástica artística! Que ginástica artística? Não paro! Todo mundo olhando, para com isso! Não viaja! Para com isso! Não me deixa aqui, eu tenho medo de dormir sozinho! Gente, não deixa esse homem viajar! Fica, Montenegro! Para, Montenegro! Montenegro! O que é que você vai fazer em Governador Valadares? Agrobusiness. Você acha que eu caio nessa história? Para. Se você sair, você não acredita, volta. Acredita em mim. Fica. Seis fica. Meses. Não vai embora. Precisando viajar. Não vai embora. Fica. Eu já te fica. Falei. É não calma. Vai. Fica tranquilo. Fica. Não vai embora. Terça-feira eu tô de volta. Terça-feira. Terça-feira. Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Mas são só cinco dias. Só cinco dias? Ah. Você não me entende. Você não é mulher. Que isso, Emílio? Pra quê? Que isso, Emílio? Tô saindo do meu eixo. É. Para de se machucar, para com isso, palhaçada. Montenegro, a gente nunca arranca o quê? Nunca deixou de almoçar com sua mãe no domingo, Montenegro. Eu liguei pra mamãe. Só pensa em você. Eu liguei pra mamãe. Só pensa no seu mundinho. Eu liguei pra mamãe. Egoísta. Eu liguei pra mamãe egoísta, na sua frente. Egoísta. Liguei na sua frente. Egoísta. Você quando egoísta, liga pra ver novela, egoísta, não quer saber de mais egoísta, nada. Egoísta, a pessoa quer ver novela, egoísta, quer saber de novela, egoísta, quer saber de novela. Egoísta, só quer saber de novela. Emílio! Egoísta. Emílio! Ai, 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 ora! Por tudo que é de mais sagrado, eu vou te ler. Vem cá, vou te ler. Emílio, levanta, que escândalo. Ô, meu Godinho, vai não. Emílio. Emílio, Godinho não, Emílio. Godinho. Emílio, Godinho não, Emílio. Godinho. Emílio, Godinho não. Godinho. Emílio, Godinho não. Pequenininho. Emílio. Emílio, pequenininho não, Emílio. Sacanagem. Godinho, para, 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 para. Emílio, levanta! Não! Emílio, levanta! Não! Emílio, levanta já! Nananinana. Então não suja a calça que eu te dei, tá? Vai jogar na cara? Vou. Olha pra cá, olha o que eu vou fazer na rodoviária. Olha aqui, ó. Rodoviária! Emílio, falta, Emílio, baixo. Não preciso do dinheiro desse canalha. Quê? Vou ficar pelada. Não vai, não vai, para, não vai, não vai. Tire suas mãos de mim. Eu não pertenço a você. Ah, não? Não. Pois eu vou embora. Fica, chega, chega, você... para de palhaçada. Fica. Deixa de fazer. Meu Deus. Olha! Negócio é o seguinte. Pois não. Eu sou o motorista.
Percebe-se. Meu nome é Passos Dias Aguiar. Tá na profissão certa, senhor. E fora que eu gostaria que o senhor tomasse seu devido lugar na ordenada. O lugar dele é aqui. Emílio, não sei. Comigo que são familiares, é meu... O Emílio é meu sócio, sabe? Montenegro, olha pra cá. Você ama isso, olha pra cá. Não faz isso. Emílio, amigo. O Emílio é meu sócio, sabe? Eu tô... Não leva meu pequenininho embora, não! Não, nada a ver. Depende de onde olha, aí parece, mas é tudo certo. O fato é que eu trouxe os documentos, ele assina, em coisa de um minuto a gente tá embora. Um minuto? Sim, senhor. Que porra é essa, meu garoto? Ô, rapaz! Olha, ô, tô... Viu o que você fez? One minute, Black Mountain. Como é que é? Nova York, né, da galera. Translation. Um minuto, Montenegro. Sim. Sim, amigo, vai. Um minuto pra você dizer se me ama ou não me ama. Gente, eu tô no meio da rodoviária. Você acha que eu vou ficar falando declaração? Meu Deus, meu Deus, Emílio. Emílio, para com isso. Emílio, para, Emílio. Emílio, para com isso, Emílio. Emílio, para com isso, Emílio. Emílio, para, você. Pode lutar. Emílio, para. Para. Para, Emílio, chega. Não dói. Eu saí 8 meses. Levanta. Doeu, Emílio. Doeu pra caralho. Chofé! Que isso? Chofé! Que isso, Emílio? Motorista, chofé. Eu sei o que é chofé. Não deixa esse homem comer besteira no meio do caminho. Emílio, sem me cuidar, para com isso. Ele tá desarranjado. Não, que ninguém precisa saber disso. Ontem à noite, olha. Emílio, que... Blá, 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 blá. Emílio, que isso, Emílio? Emílio, o que é isso? Você quer que eu fale que é isso aqui? Não, claro que não. Não tá assim, não. Emílio, me respeita, me respeita. Não, o hino nacional, não, para com isso. Eu não tenho essa habilidade, para. Levanta, meu Deus do céu, da hora. E aí, comadre? Comadre, não. Já disse que vai, você fica. Já podemos embarcar, viu? Para. Emílio, eu já vou indo, tá? Então, assim, tudo de bom, sucesso, saúde, eu trago um souvenir. Adonis Montenegro, uma última pergunta. Aqui não, Emílio. Aqui sim, aqui sim, aqui sim. O que foi isso aí que você fez? Viadagem, é viadagem. Ninguém tinha notado. Adonis Montenegro, de onde vem a luz da lua? Emílio, fala. Essa é a nossa pergunta há mais de 20 anos. Como é que você tem coragem? O que foi? Não, é, preocupa comigo não. Você tá arrumando a cortina aqui. Montenegro, de onde vem a luz da lua? Fala. Fala, tô esperando, fala. Fala logo. Montenegro, nesses 20 anos de relação, você nunca negou a nossa pergunta tico, tico, tico. Montenegro, de onde vem a luz da lua? Coragem. Dos seus olhos, amigo. Toca pra governador Valadares! Adultério. Oswaldo, qual é o problema, hein? Você me ligou afobado, né? Nervoso. Por acaso é o fim do mundo, é? O que é que tá acontecendo, hein?
O mundo tá desabando sobre a minha cabeça, Dornelles. Ah, é? E o que é? Essa crise aí na Síria, aí, com esse ditador ameaçando a população civil inteira, é? Não. É a Coreia do Norte aí com esses mísseis atômicos aí ameaçando o mundo inteiro, é? Não. Ou é a zaga do Flamengo? Qual é o problema? É? Dá uma olhada nisso aqui. Mas isso aqui é o quê, Zé Oswaldo? Zé Oswaldo, você tá apreensivo, tá nervoso. Isso aqui é o quê, Zé Oswaldo? É a escalação do Palmeiras? Não. É pior. Pior? Zé Oswaldo, pelo amor de Deus, o que é isso aqui, Zé? Isso aí, Dornelles, é o resultado do exame. Zé Oswaldo, pelo amor de Deus, Zé Oswaldo. Não brinca com isso, Zé. Tô brincando. Me diz só uma coisa, Zé. Qual é o resultado desse exame? Tá escrito aqui, Dornelles. Não, claro que tá escrito, mas tá escrito com letra de médico. Nem o capeta consegue decifrar isso aí, Zé. Tem razão. Zé, qual é o resultado desse exame? É positivo, Dornelles. E o pior é que numa hora dessas ainda tem gente que ri. Vem ali, ó, filha da puta. Você é flamenguista mesmo, pô. Eu tô arrasado, Zé Oswaldo. Pois é. Você, tão jovem aí. Eu jovem. Mas, Zé Oswaldo, erga a sua cabeça, Zé Oswaldo. Erga a sua cabeça e viva esses últimos 5 ou 6 dias, não sei, não é? Viva com toda a alegria, com toda a vontade de viver, porque isso aí é a vontade do homem lá em cima, não é? E quando o homem quer, não tem jeito, não. Deixa o homem trabalhar. Quando eu falo homem, eu me refiro a Dilma. Ah. Zé Oswaldo, você tem que olhar isso aí pelo lado positivo, Zé Oswaldo. Você tem que ver que esse mundo aqui já era, você tá saindo dele, mas aqui já era, a inflação tá voltando, a criminalidade, tudo isso. Você tá indo para um lugar melhor, Zé Oswaldo. É? Semana que vem você vai estar em nosso lar. Nosso lar é uma cidade bacana, fica em cima de Uberaba, sabe? Em cima de Uberaba ali. Fica em cima de Uberaba ali por causa do Chico Xavier, que era dali, ele fez a conexão ali, tá vendo? Você sabia que o Chico Xavier foi o primeiro wireless brasileiro? Era o quê? Era wireless. Wireless. Então lá em cima, lá tem nosso lar, que é uma cidade organizada, bacana, tem metrô, tudo. Parece o Beto Carreiro World. Oh, né? Tanto que o Beto Carreiro foi pra lá. Foi. Né? Ele foi e o cavalo ficou viúvo. E várias pessoas chegam em nosso lar o tempo todo. Sabe quem chegou lá recentemente? Quem? Oscar Niemeyer. É. Oscar Niemeyer já chegou lá e falou: isso aqui nós vamos mudar, desenhar um prédio aqui, tira põe de concreto aqui. Oscar Niemeyer chegou em nosso lar e a primeira coisa que ele fez foi reunir os colegas dele da época do colegial. Reuniu todos eles lá. Duque de Caxias, o Frei Caneca, entendeu? Olavo Bilac, reuniu aquela turma toda do ginasial ali, fizeram uma farra danada. Sabia que essa morte do Oscar Niemeyer me fez pensar, me fez refletir, sabe? O quê? Eu fiquei pensando, ó, a pessoa tem 105 anos de idade e de repente morre. Vai entender, não é? Vai entender. E ninguém investigou pra saber do que ele morreu, ficou com esse medo, quem sabe. Vai que ele foi assassinado, e a gente não sabe. Abreviaram a vida dele com um assassinato. Ele tinha muitos inimigos. Tinha? É da época da Guerra do Paraguai. Você viu, Zé Oswaldo, a entrevista na TV da viúva do Niemeyer? Eu vi. Eu fiquei comovido que ela falou: perdi quem eu mais gostava. Mais do que um marido, ele era um avô pra mim. Emocionante. E a minha empregada? Ah. A minha empregada viu o cortejo do Niemeyer passando ali na televisão ali e ela fez: ai, meu Deus, morreu! Ai, meu Deus! Tão novo!
Novo? É o Neymar, gente. Morreu o Neymar. Não foi pra Europa, morreu. Essa história é verídica. Tadinha. Mas nem todo mundo vai para nosso lar. Tem gente que não vai para lá. Ah, não? Por exemplo, a Amy Winehouse foi para nosso lar. Não? Ela foi para nosso bar. É melhor isso. Você sabia que a Amy Winehouse, ela foi cremada? Eu sou. E deu problema na cremação dela. Eu não soube disso. Porque como ela secava ali uma garrafa de vodka todo dia, ali, né, na hora da cremação. Nome de pata, de filho. Sabe quando você joga um litro assim de álcool na churrasqueira, que vai chamuscou todo mundo ali, aquela confusão toda, aquele negócio ali, né? Outra pessoa que não foi para nosso lar foi o Bin Laden. Bin Laden? Foi para nossa caverna, o Bin Laden. Agora, as pessoas falam, o Bin Laden estava escondido no Paquistão, ele estava no Paquistão. Que Paquistão? Coisa nenhuma. Mas como não? Aquilo é para enganar todo mundo aí pela televisão, né? Eu conheço, aquilo é Teresina. É Teresina. Uma casinha assim, com um mureinho, uma ruazinha sem asfalto, assim, um molequinho jogando bolinha de gude, assim, na rua ali. E aí o Bin Laden se escondeu lá em Teresina, que ninguém acha, ninguém quer, vai achar, procurar um. Em Teresina, ninguém vai pensar num negócio desse. E os marines entraram na casa, quando chegaram no quarto, deram de cara com o Bin Laden. Sabe o que ele estava fazendo? O quê? Assistindo filme pornô. Ei. É verdade isso, saiu na internet isso. O Bin Laden passava o dia vendo filme pornô. Todo mundo pensando que ele era o homem bomba, ele era o homem bronha. Vários filmes que ele assistia, tem a lista toda na internet. É. O Cajado do Afegão. É bom. Explosão de Virgens. Filmaço. Se Minha Esposa Não Dá, Bagdá. Esse é um clássico. O Bin Laden explodiu prédio, explodiu gente, explodiu todo mundo. Ele só não explodiu os próprios filhos. Por quê? Porque ele os ama. Aqui, ó. Aqui, ó. Que coragem, coragem! Você sabe como é que uma pá cumprimenta a outra? Como? Opa! Vamos mudar de assunto. Eu tô arrasado. Eu tô vendo. E eu tô mais arrasado ainda, sabe por quê? Porque quando nós fizemos essa peça aqui pela primeira vez... E lá se vão 15 anos, é mais, né? Naquela época você era fortinho, assim, tinha uns 120 quilos. É verdade. E por causa disso eu tinha um monte de piada. Perdi todas as minhas piadas. Maldita Herbalife. Não, Herbalife não. Essa Herbalife persegue a minha família. Por quê? Meu tio vendia Herbalife, entendeu? Só que ele tinha um problema, ele tinha um Corsa. Dois problemas. É. E não dá pra escrever Herbalife num Corsa. Não dá, não dá. Não cabe. Não dá, não dá pra ver. Então ele escreveu Herba de um lado e Life do outro. Ah, e aí? Pra as pessoas entenderem o que ele vendia, ele tinha que ficar assim na rotatória. Herbalife, Herbalife, Herbalife. Pô, coitado. O carro, uma cambagem toda torta de um lado assim, não vendeu nada, ficou aquele estoque de Herbalife ali, entendeu? Ele comeu aquilo tudo, engordou com só um leitão. Mas depois ele passou a ganhar dinheiro. Como? Ele passou a vender Herbalife. Na universidade aqui. Foi uma dança. Eu tô arrasado, seu João. Eu sei. E eu tô mais arrasado ainda, sabe por quê? Porque eu tô hospedado lá no Queens. Eu pego a linha 7, ainda tenho que pegar um ônibus. É. Eu já terminei aqui, pode seguir tá aí. Bom. Eu nunca sei. Eu nunca sei quando você vai terminar. Ha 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 ha!
Dornelis, eu não consigo entender, Dornelis. Onde é que eu fui pegar chato, Dornelis? Chato? Chato, Dornelis, você quer me matar de susto, velho? Por que, rapaz? Que chato, coisa não, pensando que é uma coisa grave. E chato é grave, ué. Chato é grave. Claro que chato é grave. Faça um baigon. Que baigon o quê, rapaz? Que baigon? Você não tá dando a devida dimensão ao problema. O problema não é o chato em si, é claro que não. O problema é se eu passei essa porcaria pra minha mulher. Aí acabou meu casamento. Yes! Oi, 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 ai, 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 oi, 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 oi. Ô Zé, eu acho que você tá gostando dessa patologia, hein? Gostando da patologia o quê, Dornelis? Por que você não arruma um sabugo, hein? Um sabugo pra quê? Pra ficar esmerilhando. Eu vou esmerilhar o sabugo, Dornelis. Ah, que tem? Meu avô tinha frieira, ele ficava com aquele sabugo assim. Eu tô muito interessado na frieira do seu avô. O caso é grave. É grave. Se eu fazer essa porcaria pra minha mulher, acabou meu casamento. Só isso. Sim, mas é o que eu sempre disse pra você, Zé Osvaldo. Eu sempre tentei abrir os teus olhos, Zé. Ô, Zé, o que que é isso? Você com uma esposa maravilhosa como a Vânia, uma mulher dedicada, uma mãe de família exemplar. Eu sei, eu e você sei, fica aí com essa sua vida de galinha. Galinha não. Mulherengo. Para com isso, mulherengo. Para com eu isso. Eu sei muito bem que você sai aí de madrugada aí de carro rodando as avenidas para aí, isso, para atrás isso. Daquelas moças que ficam paradas nada ali. É carona? Vai não. Dar carona? Você é ônibus pra ficar pegando aquela menina de mini saia? Para com isso. Zé Osvaldo, aquilo não é mulher, é homem, Zé Osvaldo. Aquele é homem. Eu descobri. Vou falar um negócio pra você. Para. Fala baixo. Você tá na sala da minha casa. Na sala da minha casa. Aliás, me admira muito você vir com essa conversa. Você, que me conhece há tantos anos e sabe melhor do que ninguém que eu não estou fazendo nada. Nada além do que seguir os meus instintos masculinos, Arne. Todo homem é um caçador, Dornelis. É. Olha só pra mim. Eu sou esse vulcão de sensualidade. Dornelis, eu vou te fazer uma confissão. Tem horas que eu paro na frente do espelho e no momento de intimidade... De quê? De intimidade. Ah, feio. Eu olho fundo dentro desses meus olhos gulosos e digo pra mim, Zé... Você é um tremendo gato guerreiro. Você vai ser essa. Zé, você vai me desculpar, mas eu acho que você tá mais é pra baby, o porquinho atrapalhado. Que baby o quê? Mas vou te falar, se eu sair dessa, eu mudo de vida. É pra mim. Quero ver. Pode entrar, tá aberto. Tudo bem, seu Zé? Não, sou... ele aqui que é o... O dono da casa sou eu. Perdão, seu Zé. Eu sou Abdias. Abdias? Ah. Abdias, da TV a cabo, Cabo Feliz. Tá bom, já é. Cabo Feliz, sempre com um sorriso para o cliente. Trouxe o transcondicador. O senhor esteve aqui ontem, né? O senhor não estava, dona... Vânia. Dona Vânia. Vânia, minha esposa, recebeu? Nos recebeu. Aliás, seu Abdias, comentou comigo um fato que me deixou muito aborrecido em relação aos procedimentos da empresa. A Cabo Feliz está aqui para esclarecer qualquer dúvida do cliente sempre. Ah. Veja bem, senhor Abdias, esta peça foi solicitada há mais de 30 dias. De fato. Aí o senhor me aparece aqui ontem sem a peça. Almoxerifado. Me aparece aqui ontem sem a peça. Almoxerifado. Aí o que, o senhor faz? Pega o cabo da empresa que fica pendurado aqui do lado de fora do edifício e instala direto na minha televisão. Pô, isso eu sei fazer. Zé, quer dizer, isso é pirataria, gambiarra. Seu Zé, veja meu lado. A dona Vânia falou, está na televisão, eu instalei na televisão. A questão não é essa. A questão não é essa, entendeu? A questão é que eu estou assinando um serviço, poderia estar usufruindo. Eu chego entendeu? Aqui. Podia estar usufruindo eu do chego serviço. Aqui, trabalhando. Poderia ter preparado a dona isso. Dona Vânia, aí o que obedeço, acontece? O senhor não Zé, vai instalar o negócio? Obedeço, uma gambiarra? Não, uma pirataria? Cadê o senhor trouxe a peça? Tá, claro, tá aqui. Pode instalá-la claro, pra mim, é só isso que eu quero. A televisão tá no quarto de casal. Aliás, onde está a televisão, seu Zé? A TV é uma TV enorme pode aqui no quarto de casal. Mas que eu sei onde fica! De palhaçada. Vânia, como qualquer mulher, não entende nada de tecnologia, permite tá, que você... Ah, tá pronto. Já? Teatro. Vou ali atrás, finjo e volto. Seu Zé.
Eu já falo, hein? Passei o cabo por cima da porta, tirei da televisão, coloquei na peça. É o que eu queria, era só tem, isso, só entendeu? Tem um particular com o senhor? Pois não. Com licença. Não, pode falar. Dona é de casa, ué. Seu Zé, a senha do canal erótico, opa, no controle remoto, fala. É 6969 Enter. Pegou, danadão? Não entendi. 69, cara, tá aqui, ó. Lá, lá, daqui a virada, lá, lá. É o negócio dele. Bagunça, eu tenho que bagunça. Olha, lá. Jago, Jago, Abrajago, no escola, Abrajago. Abrajago, no escola. Ah, não. Claro, tá aqui, minha. Seu Midias, é muito bom o senhor me dizer isso, viu? É, por quê? Porque aqui em casa eu sou o terror. Imagino. Não escapa um. Ai, ai. Seu Midias, me diz uma coisa. Ficou bom o serviço? Maravilhoso. A instalação ficou legal, o acabamento. Profissional. É, a imagem tá boa? Perfeita, perfeita. Talvez eu deva lhe pagar então. Não. Dona Vânia já pagou. Já, hein? Nossa Senhora Aparecida. Tá pago. Tá pago. Tá pago. Tá bom. Tô falando com você, olha pra mim. Tá pago. É, tá pago. Tá bom, então, sendo assim, só me resta agradecer, pedir que o senhor saia. É, antes de ir embora, seu Zé, tem que fazer o comercial do Cabo Feliz. Tem necessidade. Seu Zé, tá lotado, com licença. Ó, fibroda, pra dar aquela introdução. A TV a cabo feliz, é a melhor TV a cabo do país. Tem filmes, novelas, desenhos, 24 horas por dia. Você pega o seu controle remoto, clac, clac, pim, e mergulha no oceano de alegria. Cabo feliz, cabo feliz, cabo feliz. Tchau, tchau, tchau. Ano que vem, a gente tá mudando o jingle. Ok, ok, coisa, pode ir. Ô Zé, tem que pôr um óleo aqui nessa porta. Eu sei, eu sei. Zé, rapaz, me diz uma coisa. Você foi ao médico, eu vi o resultado do exame. Aí o médico prescreveu algum remédio? Fui no médico ótimo, rapaz. Sei, o cara é super legal, tá tratando a situação com todo sigilo. Me passou um creminho. Passou? Sabe? Que delicado! Passou, é receitou. Ah, né? Não, ele não me passou, ele não aplicou. Sim. Eu mandei fazer. Sim. E agora. Olá, tá. Pode entrar, tá aberto. Uai, sou! Como é que vai, seu Zé? Como vai, Machado? Tudo bem? Isso aqui é o Dornelis. Ô, Dornelis. Machado é nosso síndico aqui, viu? Sabe o que é, seu Zé? Passei aqui hoje, porque conforme eu havia combinado com a senhora, sua esposa, dona Vânia, eu trouxe aqui a planilha do condomínio desse trimestre. A planilha, né? Pra o senhor analisar e ver que tá tudo em ordem. A planilha desse último trimestre. Exatamente. Do último trimestre. Entendi. Essa planilha. Essa planilha, Machado, não é a mesma que tá fixada no elevador social? Tá fixada no elevador, sim, senhor, porque a nossa gestão aqui primará pela transparência. Não tenho a menor dúvida. O Machado é um cara muito correto, sabe? Em relação aqui aos gastos. De forma que é tudo muito claro, sabe? No documento, o cara usa Excel. Então é o que entra, o que sai, um demonstrativo bem, bem feito. Eu tenho uma pequena questão a colocar aqui, Machado. Se é sobre a planilha, eu posso explicar tudinho pro senhor. Não, mas a planilha me parece correta, tá tudo lá bem assinalado aí, né? A questão propriamente é a seguinte, Machado. Eu não sei se você ficou sabendo, enfim, mas eu passei uma semana viajando. 9 dias!
9 dias. É isso mesmo, 9 dias. O fato é que eu retornei hoje pela manhã, desci até a garagem e tive a desagradabilíssima surpresa de encontrar o meu carro com um amassado na lateral esquerda. Amassado? Amassado na lateral esquerda. Mas só tem toda a razão de ficar chateado, viu? Claro, eu claro, também ficaria muito claro, chateado com a situação dessa. Chateado mesmo. Agora, tem seguinte. Câmera, tem garagista, como é que faz o negócio desse? Eu vou chamar o seu Silvino, que é o garagista. Sei. Ele vem aqui e explica tudinho pro senhor. Mas o seu Silvino... Com licença. É, agora, é seu Silvino? A culpa um pro outro, você entendeu? Pode entrar, tá aberto. Doutor Oswaldo. Pois não, senhor. Com licença. Pode entrar, senhor. Tava lá agora na garagem olhando seu carro? Sim. Quer dizer, o seu carro não, o seu Fiat? Sim. E... Tá arranhado lá do lado que não está. É uma maçã na lateral esquerda, senhor. Se isso Silvino. Aconteceu, o senhor pode ficar tranquilo que não aconteceu aqui não, viu, senhor? Como não aconteceu aqui, puta, seu Silvino? O carro está parado há mais de uma semana na garagem. Parado mais ou menos, a sua esposa também dirige, a minha esposa, né? Também acha engraçado quando fala um negócio desse. Minha mulher tem o carro dela. Entendeu? Pra que ela precisa pegar meu carro? Quer dizer, a mulher é independente financeiramente, é uma mulher autônoma, não vê o carro dela. Não. Quer dizer, aí o senhor chega e fala um negócio desse, nervoso, o que, que os vizinhos vão falar, entendeu, seu Silvino? Eu vou chamar o menino que lava carro lá embaixo. Que menino? Ele vai explicar melhor. Ô, menino, vem cá! Não lava o carro aqui. Tio, o carro, como assim? Não lava o carro aqui não, lava o carro aqui. Eu sou o dono da casa. Tio! Não foi eu que arranhei o carro, não. Como tio? Não? A tia Vânia falou. Passa a cera no carro, passei. Tia Vânia? Como tia Vânia? Tia Vânia? Tem uma tia Vânia, rapaz. Não, tem outra tia Vânia. Não tem isso. Pode retirar daqui. Dois reais. Pode deixar que ele vai pagar essa porcaria de Fiat. Zé, eu já tô indo. Não, deixa eu te oferecer mais uma dose. Não, por favor. Por favor, que eu ainda vou ali passar ali no Empire State Building. Vai, é. É, vou subir lá. É? Me disseram que de escada é mais barato. É. Então eu vou... Você vai ao Empire State Building, então? Bem, se eu tiver cabeça, eu passo lá mais tarde. Ué, e corrói? Zé, salva o teu casamento, é isso que importa, viu? Deixa aí, tchau. Tornelis. Hein? Obrigado, tá? Que isso, Zé, tchau. Dona Dalgisa, mande o seu Vilmar entrar, por favor. Pode entrar, seu Vilmar. Seu Vilmar é careca, vem cá. Opa, tudo bem, seu Vilmar? Tô bom. Tá bom. Tô bom. Entre, por favor. Sabe o que é, seu Pacheco? Dá um ventinho. Seu Vilmar, entre. Dá um ventinho gostoso. Seu Vilmar, eu disse entre. Claro. O senhor pode puxar a cadeira e se sentar. Passei amanhã sentado. Seu Vilmar, sente-se. Eu tô ótimo. Seu Vilmar, eu disse sente-se. Quero sentar, não. Opa, cadê a... Achei. Tá faltando um pedacinho, né? Seu Vilmar, eu pedi que lhe chamassem aqui hoje porque nós temos um assunto um tanto quanto delicado pra tratar aqui. Tô sabendo. Como o senhor sabe, o país inteiro país. Tá... País não. O mundo inteiro está passando por uma crise muito grande. Uma crise. Uma recessão. Recessão. E aqui na empresa não é diferente. Tá no mundo, né? Entendeu? Você falou, país não, mundo é... Tá no mundo, né? E foi de improviso. Você falou, já pá, criei. Tá no mundo, né? Lá dentro, quem é mais engraçado? É o Vilmar, tá no mundo. Droga. No momento como esse, seu Vilmar, nós temos que reduzir certos custos. Reduzir. Diminuir certas despesas. Opa. Eu não sei se eu estou sendo claro. E cristalino como a água. O senhor está demitido. Ah!
Não? Grandes merda. Tô com mentira, que medo. Tô com mentira. Eu tenho poder. Tá bem me que, rapaz? Tenho medo. Tenho medo de você não, rapaz. Que, rapaz? Que, rapaz? Que, merece outro, merece outro, merece outro. Que, rapaz? Que, aqui, aqui, ó. Que, rapaz? Ah, que, ah, que. Ah. Não faz isso. Que é isso? Que é isso? Que é isso, Edmar? Que é isso? Dona Lourdes, eu tô com frio. Cuida de mim. Acho que eu, não foi claro. Aqui. Demitido? Na rua, fora! Já saí, já saí. Desaparece, menino! Já saí, já saí. Ô, dona Dalgisa, providencie, por favor, os novos contratos, sim? Seu Pacheco, eu posso só ter um particular aqui? O que é, seu Vilmar? Eu poderia me sentar? Seja breve. Serei. Seu Pacheco, é porque foram tantos anos aqui na empresa... 14 anos. Passa rápido, não né? Não é verdade? E já que eu vou embora, seu Pacheco, eu quero levar comigo uma lembrança dessa experiência legal que eu tive aqui. História é essa, viu, Marinho, onde o senhor quer chegar? Seu Pacheco, se não for incomodar, o senhor poderia autografar essa foto aí pra mim? Seu Vilmar, o que é isso? Seu Pacheco, se o senhor que tava lá não sabe... Para com isso, Pacheco. Seu Vilmar, onde o senhor conseguiu essa foto? Andar de quem domina a situação, olha lá. Ó o break, ó o break, ó o break. Opa! Dúvidas? Perguntas? Questões? Eu também tenho uma dúvida, seu Pacheco. Esse negão ao seu lado não seria aquele jogador de basquete famoso que enterra todas, né? E esse troço que o senhor tá segurando... Não seria um tremendo... Não, não seria, não! Do jeito que essa foto aqui foi tirada, dá a impressão que tá acontecendo uma coisa que não ocorreu. Tá nervosa, mais... nega? Tenta, tenta! Pode sentar? Pode. Seu Pacheco... O senhor já fez ginástica olímpica? Claro que não, seu Vilmar! Que elasticidade! É impressionante! Como é que um ser humano consegue abrir a perna desse jeito, meu pai? Parece um leque velho aberto. Parabéns, parabéns. Mas não foi esse assunto que me trouxe aqui, não. Você me demitiu? Vou levar essa foto pra sua esposa. Ela vai falar, não é meu marido. Mas, minha senhora, olha a cara de alegria do seu Pacheco. Tá liberado, não, não, não. Chega aí. Não. Vem que eu, vem. Eu não demiti o senhor, não. Demitiu. Não foi mal entendido. Eu sentei nessa cadeira. Você me demitiu, safado. Você me demitiu. Não, o senhor vai ser promovido, seu Vilmar. Vai ganhar um aumento, lindão. Entendi errado, opa. Entendi errado. Falando em aumento, seu Pacheco, isso aqui não seria um tremendo de... Não. 20% de aumento. 20? É. Seu Pacheco, eu já vi pessoas que gostam e apreciam doces, mas... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 38 latas de leite monstro é um exagero, seu Pacheco. O negão tá parecendo um brigadeiro, todo melado. Uhul! Acessar. 50% de aumento, seu Vilmar. Posso chamar de papá? Você se incomoda? Pode ser, papá? Papá, eu tô aqui há mais de 14 anos. Me considero da família, me considero. Tenho certeza que isso aqui é um tremendo... 80% de aumento é minha oferta final, seu Vilmar. Acabou! Chega! É pegar ou largar. Chega! Chega! Papete. Posso chamar assim? Papete. Papete, sua louquinha desvairada. Levei essa foto pra casa, sabe? Mostrei pra minha senhora... Tô pensando em colocar no meu álbum do Face.
E olhando essa foto, Papete, só vem uma pergunta na cabeça. Como é que cabe? Não, que é impressionante. Eu imagino, imagino que o troço vem aqui, né? Não faça isso, irmão. Passou do limite, senta, Silmar. Chega, calma, meu Deus. Toma, vamos só sentar. Acabou a graça. Acabou a graça. Chega, Silmar. Senta. Acabou a graça. Não faça isso. Não faça isso, senta. Senta. Não faça isso. Entalou. O sindicato gostou da merda. 3 férias por ano, carro com motorista, se eu quiser. Seu Pacheco, o tempo que a gente não aproveita, e vai lá no departamento pessoal adiantar meu novo pagamento. O seu pagamento? É... Era o que eu estava pensando em fazer agora. Então vamos lá. Peraí. O senhor vai na frente. Ah! Paulo Sérgio! Cadê você, meu Paulo amor? Paulo Sérgio do céu! Tudo aqui é tão rápido, tudo aqui é tão confuso. Eu não sei se eu sou homem, se eu sou mulher. E essa dor estranha que não passa, essa dor... Maria Lúcia, meu amor, presta atenção. É nosso primeiro swing, o outro casal já deve estar chegando. O negócio é a gente ficar tranquilo, entendeu? Não vamos fazer disso um bicho Paulo de sete Sérgio, cabeças. Paulo Sérgio, meu Deus. Paulo Sérgio, eu tomei uma decisão ontem e não te comuniquei. Que decisão? Não vou participar do swing. Como é que é? Não tem estrutura psicológica pra participar, não vou. Meu Deus, pensasse nisso não antes. Não quero. Tava todo animado. Animado, falou, toma mais, eu tomei. Não. Swing! Não quero. Ah, não vou fazer swing? Manda uma carta pra revista Swing Clube. Não vou. Não interessa. Não vou. O outro casal tá chegando. Vamos arrumar a casa, Maria Lúcia. Não vou. Pega o espanador. Espanador não! É pra limpar o sofá, Maria Lúcia. Desculpa, tô erotizada, eu tô focada na... Meu amor, parada. Meu amor, o outro casal tem experiência nesse tipo de coisa. Ah, claro. Ele tem que mostrar que entende, que tá por dentro, que é moderno. Eu entendo, sou moderna. Você é moderna? Moderníssima. Você decorou todas as posições sexuais? Não. Tá insegura? Muito. Quer repassar? Ele é maravilhoso. Então vou repassar. Cachorrinho. Bom. Carimbo. Bom. Vai anotando aí. Hoje é um dia de novidades. Gangorra. Difícil. Papai e mamãe. Paulo Sérgio. O que foi, meu amor? Papai e mamãe é básico. Não sabe papai e mamãe quer fazer swing, Paulo Sérgio. Não sei, tô nervoso, meu Deus. Tropeçou, caiu é papai e mamãe, meu Deus. Não sei, nunca fiz swing, tô nervoso. Careta. Essa posição é ótima. Gatinha louca. É ótima. Gatinha louca. Anota. É um presente da companhia pra vocês. Só não pode lembrar de mim na hora, senão, ó. Okay. Se ficar duro, ele é doente. É doente. Tá porra, vai se tratar, pô. Doente. Tá difícil. Cara, é maluco. Não, né? Tá feio não, viu, Maria Lúcia? Fala. Maria Lúcia, cavalgada. Cavalgada, Maria Lúcia. Cavalgada. Que é isso? Que é isso, velho? Touro mecânico. Segura, Maria Luz! Desliga! Já desliguei! Já desliguei! Tá parando, peraí. Parou? É aquele último movimento. Desespero no mercado! Cadê a cenoura?
Cadê a mandioca? Eu não tinha. Não abre. Maria Lúcia, olha o olho mágico, vê se são eles. Tá bom. Blim, blam. Tá bom? Não. Levanta. Mas? São eles, não. Levanta. É o entregador de gás. Tá bom. Não, não. O bujão mexeu. O bujão mexeu. Atividade paranormal. O bujão mexeu. O bujão com aquela capinha de artesanato, sabe aquela capinha? Abre a porta erótica, tesão. Opa, que surpresa! Ah, vamos entrando, por favor. Licença. Ah, tigresa. Swing Club! Swing Club, Pelzinho, apartamento certo! Esse mesmo lugar! Vocês trouxeram o cachorrinho, né? É o Rex! Não, eu falei que não topava drogas! É o cachorro! Não topava anormalidades! Sou limpa aqui, cachorro! Que isso? O Rex não vai participar, não, é? É que nós não tinha com quem deixar ele. Ele é filhote! É novinho demais! Ah, então vamos pegar ele e botar na cozinha? Pode ser! Gente, o Rex não vai participar, não! Cozinha. A cozinha. Que a isso? Cozinha. Que eu entendi errado. Alcir. Eu fiquei até com dó do Rex. Alcir. Ó, a cozinha talvez nós usamos, mas deixa que ele vai sozinho. Vai, pá, filho da puta. É ensinado ele, Problema não. Vamos sentar então, né? Fica mais à vontade. Vamos, eu sou o Paulo Sérgio, essa é minha esposa Maria Lúcia. Micaça Sucaça. Que bonitinho. Ela quis dizer que o nosso lar é o lar de vocês. Eu entendi isso. Ó, tu, espanhol, es fueda. O Alcir também fala. Eu sou Alcir e essa é a Zuleika. Alcir e Zuleika. A e Z. Ele entendeu. A e Z. Paulo Sérgio, destino. A e Z. É bonitinho. O alfabeto. Alfabeto. A e Z. A e Z. Muito. A e Z. Gente, muito legal. Vocês acharam fácil o endereço aqui? Nós achamos fácil demais. Facinho, facinho. Só demorou um catiquinho pra abrir a porta demorou ali, né? Demorou demais, Alcir. Foi um pouquinho? A campainha tá com defeito. Campainha? É. Nós ouvimos muito bem. Talvez se você instalar lá dentro do apartamento aqui... Eu ouvi lá do meio da rua. A campainha tá com defeito. Ai, Alcir, você é engraçado demais, amigo. Bom, seu Paulo Sérgio, tá um calorzão bizonhento aqui dentro, hein? Ô, calor bizarrento! Essa época do ano é sempre muito quente aqui. Não, e esse apartamento do senhor tá todo errado também. Alcir. Que foi isso? Falando no apartamento do ano. Mas tá errado ali, a janela tá ali, o vento tá pra cá, sim? Tem. Tá errado, hein? Ah, não, mas aqui é um prédio muito antigo. Antigo? É. Aquela época não tinha vento, não? É mais velho que o vento. Ai, Alcir, você para, pelo amor de Deus. Maria Lúcia, você não bota uma musiquinha pra relaxar o ambiente, hein? Vamos animar? Bota um hits. Um hits de novela. Aqui tem, aqui tem. Eu gosto. Oh, que bonitinho. Ela dança, né? Maria dance. Vai, macho! Oi, eita, meu. Ah, não, olha. Vamos lá, Coisex. Vai. Dance to me, Maria. É agora que a gente entra, não sei. Deixa eu me expressar. Olha pra lá, Não, finge que não tá vindo, olha pra lá. Não aponta não que dá verruga. Finge que não tá vendo. Vai pra lá, tranquilo. Maria Lúcia toma remédio controlado. Mas se o senhor não fala, ninguém repara, não. Não tem? Né? Tranquilo. Tranquilo. Tranquilo.
Nós compramos esse aparelho de som, sabe aonde? Miami. Miami. Alci, Alci, esse aparelho de som é inacreditável. Não, eu mesmo não acredito, eu não consigo nem ver ele. É transparente o trem? Claro, Alci. Alci. Esse aparelho tem uma tecnologia. Tecnologia? Surround, stereo, hi-fi, left, out, MP3, fucking now. É bom, bom, hein, Alci? É bom. E esse é bom. Repete a tecnologia. Parou aí não. Tem mais? Tem mais. Esse pequeno aparelho, assim. É pequeno? É pequeno! Eu não tô vendo, eu não tô vendo, tem que perguntar. Esse pequeno aparelho, assim. Que cor é ele? Azul, desgraçado. É azul desgraçado o nome da cor? Azul, vírgula, desgraçado. Ah, tá bom. Nada. Azul desgraçado é a cor daqueles corcel antigos, assim. Era um azul desgraçado, assim. Ó, oh, parou, parou. Não tá bom isso aqui, não. Troca a música. Não, não é isso, não. Não. A gente tem aqui há algum tempo já. Tamo demorando a quebrar o gelo. Tamo demorando a criar um clima, assim, de intimidade entre a gente. Então, vamos começar. Então, pra gente ficar... Pra gente ficar mais íntimo, assim, a gente podia fazer uma brincadeirinha. Truco. Não. Mãe pau, fé da puta, três caroços. Não é truco? Uau, você adora truco, que pode ser mais truco. Divertido que truco? A brincadeira é a seguinte, vamos chamar uns aos outros através de apelidos. Ah, eu tenho vergonha demais. Ah, se não aguenta, por que veio? Para, pode falar. O meu apelido é soufflé. Ah, que bonitinho. É soufflé porque derrete na boca. É muito mais informação que eu precisava, né? Passou um pouquinho. Seu Alci tem apelido? Tem. Fala então. Ah, eu falo meu também. Ué, Alci, tem que falar. A brincadeira é assim. Eu preferi o truco, mas vamos lá, né? O meu apelido, que ela me chama, mas é só na hora da bagunça mesmo. Claro. Na rua não pode chamar senão, que é feio demais. Alci, você não vai contar o apelido porque ele é pessoal, secreto. Pessoal, secreto, mas é meu. Falou o dele, vou falar o meu. A brincadeira é assim. Ai, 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 isso. Que pros temas, senhor. Aqui, o meu apelido, que ela me chama, mas é só na hora do amasso mesmo. Amasso? É, amasso é quando ela tá por cima. Mas faz amor e amasso, amor e amasso. Não tem problema não falar, não tem problema não. Aqui, na hora do amasso, ela me chama, até porque nessa hora só ela consegue falar. Imagina, imagina. Eu fico só piscando os olhinhos. Não tem problema não falar. Aqui, na hora do amasso, ela me chama de canetão. Por que canetão? Não, é canetão porque o pincel é atômico! Seus danados! Vou parar! Não, não, gordo! Grosseria, ué! O que que tem? Não. É casa de família! Assim é o jogo do apelido! Aqui essa. É casa de família! Assim é o jogo do apelido! Pode falar um trem desse, assim não! É o jogo não, do apelido! O que que tem? Não, grosseria não! Vou manter o nível, aí. Tá bom, assim! Não, ué! Falou! Fala, Lúcia, fala o teu apelido pra eles, meu irmão! Adomari! Adomari! Eu tô tão excitada! Ó o trem querendo! Ó o trem querendo! Ô, Paulo Sérgio! O soufflé! Ah, é! Já começou, gente! O soufflé, na intimidade, esse danadão, ele chama de telecena. Oi? É porque é cheio de número? Não, porque dá de hora em hora. Ah. Eu gostei, eu quero saber da raspadinha aqui! É você, é você! É tipo... Ah, fustema, velho! Dona Zuleika! Dona Zuleika, por acaso, tem algum apelido? Não. A Zuleika tem um bonitinho de fala, então, né? Fala, sim, eu sou... Esqueci. Fala, boba, tem problema não. Aqui, ó. Eu falei, ela falou, ele falou. Tem coisa mais feia que telecena? Não tem. Vou falar, senhor. Então vou falar, prepara. Aqui. É que o Alcir... Eu... Na hora do amor... Quando eu tô por cima. Fala o trem, senhor. O Alci é muito carinhoso comigo. Carinhosinho, carinhosinho. Ah, não, Alci. Fala o trem, Custinho. Parou, Alci. Aí o Alci vem até o meu ouvido. Vou até o ouvido dela. Alci. Fala o trem. Aí o Alci vem. E eu vou. E ele me chama. E eu chamo ela. De gorda. Aí, Alci. Ai, ai. Ah, não. Olha o que você fez, né? Nem nos meus sonhos mais loucos eu ia cogitar, supor que seu apelido era gorda.
Que surpresa! É porque o Alci é muito criativo. É muito criativo, Zuleika. Eu inventei esse apelido sozinho. Ah! Sozinho. Ninguém falou nada. Não, ninguém acredito. Repara, né? Sabe o que é esse apelido? Nós estávamos na cozinha. Não. Ela em cima da pia. Não conta. E eu na confusão animada, sim, assim, não derrubando as panelas tudo. Ela quebrou a pia, quase matou o Rex. Para, Alcir. O Rex tava até mancando, assim, mancando. Ele passou uma semana miando. Miu, miu. Para, Alcir, você tá aumentando tudo, inventando coisa. Não tem problema não, hein? A outra contou a porcaiada que derrete na boca ali, ué. Tem que contar tudo, ué. Ai, ai, ai. Ah, pro sistema. Aqui, não precisa chamar de gorda, não. Não? Ela vem sozinha. Ah, que gracinha, né? É mansinha, ai. Mansinha, né, gorda? Não, sim. É gorda. Não, sim. É gorda? Sim. Swing Club? Swing Club, swing Club. Ô, gorda! Oi, Alcir. Por que você não aproveita? Aproveita, Alcir. Tá ali no Compact Disc Moderno e Hambúrguer Fitness Sound deles? Eu vou, Alcir. Bota ali no CD? Eu boto, Alcir. E você mostra aquele trem chonado que você faz lá em casa, hein? Você gostaria. Mostra aquele trem hot, hot, hot! E eu vou agora, Alcir. Com licença. Eu vou agora. Cabaná, mundão! Porra. Ele tá gravando e ele pegou de verdade. Registrou, registrou. Aqui, eu não resisto não, o trem parece uma doblô. Lotação da minha vida. Bip, bip. Bip, bip. Ó, aqui. Aê! Jesus, Jesus. Olha lá. Eita! Rota, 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 rota. A mulher tá tendo um troço. Morreu! Você matou a mulher! Meu coração! Você bora, matou filho. A mulher! Correu! Ô, meu Deus! Ô, o pezinho! Ô, pezinho! Correu, meu Deus! Meu Deus. Tá dando choque, eu penso! Parece que... Voltou! Voltou, voltou, voltou! Você quer matar a mulher do coração, é isso? Ô, meu Deus! Ô, Dona Maria! Abre, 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 abre! Você quer matar a mulher do coração, é isso? Dona Maria! Abre, abre, abre! Alcia! Alcir, o pior é que ela ficou com sequela. A sequela. O que sequela? O que é, senhor? Sequela, isso. Quando eu falar pra fazer a dancinha, pra fazer assim é surpresa, senhor. Eu não sabia. A surpresa assusta demais da conta, senhor. Foi sem querer. A mulher toma remédio controlado, senhor. Foi coincidência. Coincidência, conta. Senta isso. Senta isso. Você desculpa, viu, Dona Maria? Passou, passou. Você desculpa, viu, seu Paulo Sérgio? Esse trem assusta mesmo, senhor. Porra! Para. Quem é? Para. Não assusta não, não assusta nadinha não. Para. Tem ninguém assustado aqui dentro não. Mude assunto. Cê desculpa, viu, Dona Mari? Passou, passou. Esse trem assusta mesmo. Para, tia. Primeira vez que ela fez isso lá em casa, eu pulei da janela. Quê? Tava escuro, eu não sabia o que que era não, hein? Você não lembra? Vai. Vai. Vai lá na cozinha, pega uma bebida pra acalmar a gente, vai. Vocês aceitam um Campari? Pode ser. Não, não. Campari não. Campari não? Pega aquela batida afrodisíaca. Ó, que é de ouro. É bom também. A batida! Vai pegar a batida lá dentro da cozinha, afrodisíaca! Mulher aborrecida, Swing Club? Swing. Ô, guarda! Oi, Alcir. Por que você não aproveita? Aproveita, Alcir. Vai lá dentro da cozinha. Vou, Alcir. E ajuda sua amiga Telecena. Ajuda. A pegar a batida. Vai lá, senhor. Rasga os coringas. Vê se tem uma motocicleta. Pode deixar, seu. Não, vai pra cadeira. Não, parou, parou. Parou. Passa pra cozinha. Passa pra cozinha. E eu não tiro a razão de você, não. Porra. Esse trem assusta mesmo. Porra. Primeira vez que ela fez isso lá em casa, eu uó pela janela. Pulou a janela? E você ficava? Ficava não, bobo. Não tem macho. Aqui, ó, escuro, não sabia o que que era, que é barulho e bizonha. Eu fui embora, não esperei ninguém, não. Fui embora. Eu fui pra janela pra gritar socorro. Eu tava pelado, eu tropecei no linguila e caí lá embaixo. Assim. Linguila? O que que é linguila? Linguila é um porquinho que nós criamos assim dentro de casa. Você é seu porco dentro de casa? E até onde? Em cima dela? Que é isso? Qual o problema? Falta de gênero. É limpinho. Não é não. Ah, igual cachorro. Não é não. Ah, é só no late, mas é igual cachorro. Não. A única coisa ruim é que a linguila só quer ficar dentro do quarto de casal. Aí não presta, não. Por que não presta? É, costuma mal, rapaz.
Não fala que eu contei, não, que ela fica brava. O linguinha vem escondidinho assim, ó. Entra dentro do quarto do casal, esconde debaixo da cama. A cama é baixinha, o colchão é de mola, do que as paias velha. Aí na hora do amasso fica assim, ui, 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 ui. Eu juro. O banho quando os três acaba junto, faz. Aí é festa pra todo lado. Linguila. Esse tamanhozinho assim, ó, bonitinho demais. E ele... Senhor, o senhor dizendo na carta que trabalha no Banco do Brasil? Caixa. Caixa. Caixa Econômica Federal. Caixa. Sou caixa da caixa. Como é que é? Sou caixa da caixa. Perdão. Tá perdoado, hein? É, o senhor trabalha como caixa na Caixa Econômica? Foi o que eu falei. Caixa. Na minha terra nós fala bem só, o povo entende. E eu trabalho com o que mesmo? Veículos usados. Quê? Tem uma revenda. Ah, achei que fosse um desmanche isso. Veículo usado é um negócio de expansão, hein? É nada, tá parado mesmo. Parado, deve estar vendendo carro usado igual água. Quem dera. Onde fica a revenda? Fica ali no centro. Ah, a concorrência é forte. Aí é forte. Como é que chama a revenda? O quê? Tem nome a loja? Não? A loja? Chama Esquilo Veículos. Que nome esquisito esse, cara. É Esquilo, porque antes funcionava um self-service. Nossa senhora. Encaram o público agora, cara. Eles pagaram por ouvir isso. Eles pagaram em dólar. Esse nome é bom demais, senhor. Compre seu carro usado com garantias na Esquilo Veículos. Antigo serviço. Mas, senhor, se as duas... Não, já... não muda de assunto, não. Esse nome é pra ganhar prêmio, senhor! Quem deu esse nome foi o Washington Oliveto, não? Esquilo Veículos! Antigo Serf-Serf! Só entendeu agora alguém ali, ó. É muito ruim, mas faz sentido. É. Ou isso tá rindo do Osama. Caiu a ficha agora. Não sei, não sei. Mas as duas já deviam ter voltado, né, seu tio? Esquilo Veículos! Antigo Serf-Serf! Entendeu? Entendeu? Todo mundo entendeu? Só ela que não entendeu tudo, assim. Não, ela entendeu, só não entendeu tudo, assim. Mas as duas já deviam ter voltado, né, seu senhor? Esse. Não, pá. Antigo serve-serve. O senhor pode me chamar de pincel atômico? Ô, pincel, é porque tá ficando tarde e elas estão demorando a voltar. Não demora. Eu pensei assim, sei lá, talvez pra gente agilizar esse nosso encontro, eu pensei se nós dois não poderíamos, sei lá, começar alguma coisa. Quê? Começar o quê? Não, só até quando elas voltarem o negócio já tá mais animado. Aí eu não sei não, rapaz. É só pra introduzir. Não, aí que eu não vou mesmo. Eu vou embora e não espero ninguém, não. Eu nunca mexi com isso, meu Deus. O senhor não tá entendendo, eu tenho um nojo desse trem. Não, meu negócio é outro. Fazer o seguinte, eu vou ficar aqui no tapete. Pode ficar onde o senhor quiser. Não, o senhor vem também. Quê? O senhor para aqui do meu lado, pá, a gente começa a conversar, quando elas voltarem o negócio já tá animado. Eu vou também? Só pra começar. Será? Normal. Só pra começar, é, trem, né? Será? Que é, sei lá também. Então, com a sua licença, eu... Ei, rapaz. Vou tomar a posição aqui no tapetão bordado de bitinga. Ei, bitinga, velho. Eu vou botar a mão no seu ombro. Que susto, senhor. Fala direito, senhor. Vou botar a mão no ombro, não tem problema não, hein? Quer botar a mão no ombro pra botar, não tem problema não, hein? Bota, bota igual homem, senhor. Problema não botar no ombro assim, igual homem, assim, ó. Agora é... Ei, rapaz. E eu pego no C também, como é? Não sei. É, né? Então eu vou pegar, hein? Não assusta não, hein? Vou pegar! Peguei, peguei igual homem! Aqui, agora eu tô vendo por que que seu apelido é suflé. Aerado. Se baixar um pouquinho mais essa mão, vai ver o diamante negro. Oh! Bota a mão aqui, se entrar um hits ali, nós garra dançar aqui até elas voltar. Esse hits é bonitinho demais. Me lembra um baile que eu fui uma vez? Ô, senhor Soufflé, o senhor só não chega muito perto, não?
Se sua barba espeta, eu te enfio, Manureza. Paulo Sérgio! Oh, tava engasgado. Paulo Sérgio! Não, que isso, não. Que isso, não. De novo, Paulo Sérgio! De novo. Vamos sentar, né? Vamos sentar todo mundo. Opa, tintim. Maria Lúcia, quero ver se você está preparada. Sempre. Um brinde para as nossas visitas. Não preparei nada. Improvisa, meu amor. Ah, de improviso. Saúde. Um brinde. Um brinde... A moda de viola caipira. Toque esse pinho, tio. Maltrato meu coração. Gleão, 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 gleão. Ê, manézinho, toca boiado pra dentro. Ê, boi, ê, boi. Ê! Que porra é essa, mano? Isso aí eu conheço. É Rivotril com Absolute. Você bate assim, pronto. Tomei muito. Que a nossa amizade seja eterna enquanto dure. Ah. Enquanto duro. Ah, deixa eu ver assim aqui, só. Tá lagada de peidar azedo, só. Parece que eu caguei um gato vivo. Até chorei, só. Alcir, você tomou o meu. É, quando você for lá dentro, pega mais pra nós, hein? Mas eu trouxe um pra mim e um pra você. Você sabe, toda vez eu tomo dois, você toma um. Traz quantos? Mas a mulher só preparou dois. Você pede licença pra suprestar da mulher, prepara mais um e traz três. Com que mão? Pega com os dedos. Alcir, para de gritar com a gota. Você cala sua boca e não se mete, não sabe se eu gosto. Se fecha, eles moram, você não, se fecha. Ô, seu Alcir. Agora a gente tá assim mais íntimo, a gente podia fazer um 4.761. Que diabo de trem catinguento é esse, senhor? Esse é o spray excitation. É. Desperta o prazer e a libido e deixa o ambiente erotizado. Use você também o spray excitation. É. Olha aqui, Marius. Um tempero para a sua vida sexual. Oh. Tempero. É o vaginomoto. Vou manter porque é bom. Na balança do humor é melhor que esquilo. Olha lá, bateu o trem, fez? Paulo Sérgio. Fala, minha gata! Tempera. Demorou. Olha aqui. Olha lá. Amacia essas carnes, véia, Paulo Sérgio! Ah, sanduíche grego! Ei, pedaço de acém. Ô, seu Paulo Sérgio, que número é esse que o senhor falou? 4.761 é o que existe de mais moderno em matéria de posição pra swing. Olha isso aqui agora. Já aprendeu na internet. Achamos no Google aí. 4.761 é o quadrado de 69. Parar de perder tempo. Olha, é bom, já perdemos tempo de bater. Peraí, Dona Maria. Não, Dona Maria, começou ainda não? Não, peraí, não. Não tá valendo ainda não. Não começou ainda não. Alcir, Alcir, você me auxilia porque eu não sei o meu posicionamento. Ô, gordo, você é besta demais da conta, gordo. Por que, Alcir? Você não tem internet em casa, não? Ah. Ela só tem a banda larga. É um tera de banda larga. Você não tá vendo que o trem tá girando em sentido horário, senhor? O que tem? Você dentro com o Fulcão pra cá, o chupandor pra lá, sim. Ah, Alcir, fala assim. Logo. Alcir, para logo. De gritar com a boca. Cala a boca e chupa. Boa, valendo. Peraí, peraí. Peraí, Alcir. Meu Deus, o que eu faço, Alcir? Alcir, pega o pau, meu Deus. Ai, meu Deus, Alcir, não deixa entrar. Não deixa entrar, Alcir. Já vai. Não deixa entrar, Alcir. É só a gente. É bagunçado, não. Não, é só a gente. Olha, Zuleika. É só a gente, pode deixar. Não, não, é só a gente. Fica tranquilo, A porta é aqui, ó. Alcir, o que que não houve, Alcir? Maria Lúcia, a porta é ali, mano. A porta agora é aí, Paulo Sérgio. Os dois entraram por aqui, Maria Lúcia. Deixa eu falar, deixa eu falar. Entraram por ali. Meu dia tá muito difícil. Abre essa porta, Paulo Sérgio. É a porta de serviço. Não interessa. Opa, tudo bem? Boa noite. É o seu Guedes, o síndico. Incomodo. Não, já sei. Sai da frente, sai da frente. Boa noite. Seu Paulo Sérgio, os vizinhos estão reclamando do horário, do volume e do... Do aroma. Meu pai do céu. É, o horário tá avançado, nós vamos indo embora. É, ninguém sai desse apartamento. Ninguém sai. Eu vou aproveitar a presença dos seus parentes aqui para falar umas verdades pro senhor, viu, seu pai? Vou falar. O que foi, minha senhora? O que foi? Meu amor, pra... Cala a sua boca!
Viu como é que é? Seu Guedes. Hein? Abre a cabeça, eu seu Guedes. Eu tenho que abrir cabeça com ele, não, você, minha senhora. Você não pode entrar. Pode sim, minha senhora. Igual um doido no meu enquanto apartamento. Enquanto o síndico do edifício, gritando. Eu posso sim, senhora. Seu absurdo. Posso sim, senhora. Seu absurdo, seu Guedes. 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 Falei por último, ganhei. 1-0, Guedes. Ô, seu Guedes, fala uma coisa. Eu acho assim que esse constrangimento, esse bafafá aqui é completamente desnecessário. Por quê? Porque é a primeira vez que a gente fala. Opa! Opa! Se fosse uma mesa, não venha com essa conversa piada de primeira vez, não, que eu já recebi mais de 3 reclamações do senhor, viu, seu Paulo Sérgio? Eu não posso aceitar. Que foi, minha senhora? Maria Lúcia. Quer ficar trancado no banheiro de novo? De novo? E já falei pra não olhar pra mim! Pulso! Não dá certo, não. Seu Guedes, hein? Eu sou síndica do meu destino, seu Guedes! Eu sou síndico do edifício, minha senhora! Este corpo... Sim, minha senhora! Seu careta... Sim, minha senhora! É meu condomínio! Isso é problema da senhora! E olha, problema da senhora! Olha a festinha que eu vou fazer no salão de festa! Olha aqui! Isso é problema da senhora! Liberdade! Aqui não, minha senhora! Liberdade! Aqui não! Porque aqui nós temos a regra de poder. Nós temos a regra de poder aqui! Nós temos aqui, foi votado! Foi votado na secreta, foi votado! Nós fizemos na Assembleia. E na Assembleia, a senhora e seu marido não estiveram presentes quando nós votamos as regras condominiais. Regras condominiais. A senhora sabe o que é isso? Isso é um absurdo, seu Guedes. Seu Paulo Sérgio, se o senhor quer morar com dignidade em nosso edifício, devolva imediatamente o carrinho de compras que está em seu poder. Carrinho de compras? Carrinho de compras. Tô achando que é bagunça. Agora eu vou falar. Duas coisas. Primeiro, o senhor com essa peruca tá a cara da velhinha da casa do pão de queijo. Tá mesmo. Tá mesmo. Segundo, todo mês aqui eu pago, é pouco, Maria Lúcia. Fortuna. Fortuna de condomínio? Não sei pra onde vai ser. Para as melhorias que nós estamos fazendo não aqui. Não vejo uma melhoria. Estamos Mutico. Trocando Barre todo o ladrilho da fachada. Bateu de novo, é um flashback. Você tá bem, Maria Lúcia? Não tô legal. Ô, dó. Tô péssima. Não tô legal, Paulo. Tá passando coisa tão feia na minha cabeça. Sai pensamento feio, sai pensamento feio, sai pensamento meu feio. Meu Deus! Meu Deus! A esposa do senhor é o Joseph Klimber! Seu marido aqui, o Paulo Sérgio, quando tirar a roupa, é uma caixinha de surpresa mesmo? Paulo Sérgio, fala, meu me amor. Leva a crer, Paulo Sérgio, que esse elemento que está no canto da nossa sala... O seu Guedes. Que esse elemento? Ah, o quinto elemento. Tá pegando dinheiro suado do nosso condomínio? Oh. O quê? Eu não vou aceitar isso não, minha senhora! O ladrão! A senhora me respeite! Ladrão! A senhora me respeite! Ladrão! É pra chafurdar na lama! Chafurda é pra... que eu dou conta. Dá conta? Dou conta. Sabe aquela semana que o senhor ficou ausente aqui do seu apartamento? É mentira, mano! É mentira! É mentira! Até parece. Sabe a academia de jiu-jitsu que tem aqui debaixo do prédio aqui? Os jiu-jitsu ia tudo pro apartamento da sua mãe. Nessas suas palavras. Tudo pro tatame da perdição. Aqui mora uma família. Os jiu-jitsu tudo pelado com aquela cueca com dois olhos bravos na bunda, assim. Lá no teammate, faz já, papai. Tem aquele jiu-jitsu da vozinha fininha pra... Ainda vai pegar ele, que tem a porrada dele. O Jojo que pegar ele, que tem a porrada. Lá no Teammate Fight, Japa Fight, Pay Per View, do Sport V, do Tonight, 8 Hours, PM da noite. Vai passar aqui, no tempo. Ei, Vangor. Cadê você, Ondinei? Vangor. Maria Lúcia. É verdade que ele falou a respeito desse tal de Gil Gilson? Entrega pra Jesus. Espia. Amar é seguir com a pessoa amada, não importa a tempestade. Eu acredito.
acredito em você, meu. Ai, Rapunzel, melhorão aí. Peraí, agora, peraí. Pessoas sensíveis, deixa o teatro que agora eu vou baixar o nível. Só agora você vai baixar o nível. Imagina, só agora, só agora. Se é pra falar de esposa, vamos falar da esposa deste canalha. A esposa dele se resume a três letras V. Não, verde, como assim? Vou esclarecer. Primeiro V. A sua esposa, seu Guedes, é uma vadia! Não, Dona Maria, não pode não. Segundo V. A sua esposa, seu Guedes, é uma vagabunda! Não, terceiro V. A sua esposa, seu Guedes, é uma vaca! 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 A minha o quê? A sua esposa! Que esposa, rapaz? Que é? Que esposa? Que é? Eu sou homossexual! o quê? Aquilo ali foi um sujeito que eu arrumei lá em Porto Seguro, na Bahia. Lá na parada gay de Porto Seguro. A Seguro Gay. Cuidado comigo, hein? Cuidado comigo! Meu Deus! A esposa do senhor é o Saraiva! Olha ela! É o Saraiva! Saraiva é ele! Olha, mano! O Saraiva é melhor que eu! Saraiva! Muito cuidado comigo, hein, que eu tô de olho em vocês! Cuidado comigo, que eu tô de olho em... Onde é que é a saída aqui? Gente! Quem diria seu Guedes? Bicho na louca! Ô, gente, como é que um homem brabo desse dá a bunda, senhor? Não sei! Ele deve estar com raiva, assim, com ódio, assim! A gente vai voltar. Não, não, bagunçou. Passou da hora. Pincel, não me abandona, que eu sou Pincel. Você me conhece. Tá certo. Você deixa a dona Zuleika aqui? Não. Depois a gente paga o frete pra Lunete. Zuleika, deixa eu explicar. A tonelada tá barata. Quando você for lá em Minas Gerais, aí você. Pai! Quem é que prede? Dona Maria? Pá! Paga frete, coisa nenhuma. O homem rouba carrinho de compra, só tem futuro, tem futuro não. Ainda tem o diabo de uma empresa que chama Esquilo de. Antigo serve-serve. Chato, né, gato? A gente se organiza, manda carta pra revista Swing Club, limpa a casa, me depilei todinha. Não dói. E no final dá tudo errado, né? Tudo errado, Mariluz. O jeito agora é dormir. Não, dormir. Agora eu tô sem sono, né, Mariluz? Paulo Sérgio! O cachorrinho não! Paulo Sérgio! O cachorrinho não! Thank you.
dance to me.